Aqui uma gatinha. Gatinha. Hello, gatinha. Alguma vez viram uma gatinha tão mimada? Eu não. Só mesmo esta. Então, olá a todos! O vídeo de hoje vai ser... Se vocês já viram o título, já sabem o que é este vídeo. Eu não sei para que é que eu estou a dizer o que é o vídeo. Vocês já sabem que eu fiz uma cirurgia. Neste momento é o antes, portanto eu ainda não fiz nada. Na verdade a cirurgia é amanhã, faltam menos de 24 horas. E eu achei que fazia sentido fazer uma contextualização. Porque eu já falei desta cirurgia antes, porque eu era para tê-la feito em abril. E teve que passar para esta altura, mas não dei o contexto por completo. Então eu acho que para este vídeo fazia sentido. E vou-vos passar o meu feedback completo. Tenho que vos contar a história toda desde o início e o antes, o durante e o depois. Isto é o antes. Obviamente não parece estar nada errado com o meu nariz. Não é um nariz bonito, mas tipo, nunca foi esse o problema. Eu tenho um desvio do septo, portanto, há vídeos em que se nota mais do que outros. No caso, depende muito da luz, mas eu tenho efetivamente partido e vem para este lado, faz assim. E está-me a obstruir, este desvio do septo está-me a obstruir por completo a narina do lado esquerdo. Esta cirurgia surgiu porque eu há cerca de 2 anos, em 2022, comecei a ter sintomas de um género de rinite alérgica, só que sem alergias. Tudo e mais alguma coisa, tudo o que está associado tipo, às rinites e às sinusites e às ites todas. E comecei a ser seguida por um imunoalergologista que me mandou fazer uma catrafada de exames. Fiz os testes das alergias, aqueles das picadinhas que vocês fazem no braço e metem tipo o líquido de cada composto, digamos assim, se é animal, se é fruta, se é alimentar, se é ácaros, whatever. Metem tudo no braço e veem o que é que o vosso braço reage. Fiz também as do sangue, que ainda são mais completas do que, segundo o que ele diz, e efetivamente a lista era gigante. Fiz um género de um estudo total. Sobre o que é que me poderia estar a causar o mal-estar com o que eu estava, e eu só procurei ajuda, digamos assim, passado tipo 7 meses de eu estar assim. Isto tudo surgiu também um bocado depois de eu ter tido Covid pela primeira vez, poderá ter influenciado, poderá não ter influenciado, efetivamente há um monte de coisas, fatores, predisposições que eu já tinha, juntamente com sabe Deus o quê. Pronto, comecei a ter tudo o que era sintomas de ites da vida, sem efetivamente a grandes alergias. A única alergia que eu tenho é aos ácaros, mas é uma alergia muito suave e uma ligeira alergia aos gatos, que eu sempre tive. Eu tenho a Genie há 11 anos, como vocês bem sabem. Não ajuda a estar em constante contacto com a Genie, mas pá, não é de agora, ok? E então percebeu-se que... Depois acabei por fazer um TAC, e estou-vos mesmo a dar o contexto todo, ok? Para perceberem como é que eu cheguei a esta conclusão, digamos assim, ou neste caso, ao destino, que foi a cirurgia, ok? Entretanto, também fiz um TAC e percebemos que, obviamente, eu tenho um desvio do septo, que eu já sabia que tinha, porque vê-se... Lá está, de um lado, se eu virar para este lado, há um lado em que se vê melhor que o outro, porque ele vira daqui para lá, e do outro lado parece direito, sabem? Estão a ver? Como ele vira para aqui, parece mais direito, e como ele vira para lá, aqui nota-se bem. De frente, não se nota praticamente nada, de lado, nota-se e nota-se mais de um lado do que do outro. Este desvio do septo não ajuda, é uma predisposição que não ajuda, mas que eu sempre tive. Entretanto, percebeu-se que eu estou com uma hipertrofia dos cornetos também. Chegou-se à conclusão que, embora eu tenha alguns sintomas de rinites, sinusites, whatever, o facto de eu ter um desvio do septo e uma hipertrofia dos cornetos não ajuda absolutamente nada no funcionamento do meu nariz. E estou numa fase em que, com o desvio e com a hipertrofia dos cornetos, a minha fossa nasal esquerda, esta aqui, está praticamente bloqueada. Entretanto, eu passei do imunoalergologia. Isto é tipo um ângulo que eu nunca achei que ia mostrar na internet, mas que mostro. Pronto, esta narina está completamente tapada, esta até funciona mais ou menos. Entretanto, passei a ser vista do imunoalergologista, ele passou-me para o otorrino. E depois do otorrino me ter visto, ter mandado fazer tudo e mais alguma coisa, mexido para dar ataques para aqui, para trás, para blá blá blá, chegámos à conclusão que fazia sentido fazer uma septoplastia com a correção da hipertrofia dos cornetos. Atenção, a primeira pergunta que eu fiz foi: o que é uma septoplastia? Pelo nome eu devia ter lá chegado, é uma correção do desvio do septo, mas isto também vem associado ao que eu vou fazer a uma turbinectomia, acho que disse isto mal, que acho que é a situação de. Eles não cortam os cornetos, mas eles reduzem, corrigem a hipertrofia dos cornetos. Pronto, entretanto o otorrino disse que gostava de me operar. E eu na altura, e a pergunta que vocês me vão fazer é: porquê que não fazes logo tipo uma rinoplastia? A diferença da rinoplastia é que a rinoplastia é estética, isto foi tudo o que ele me explicou.
A rinoplastia é estética, é para alterar a estética do nariz. Quando é septoplastia é que é funcional. Quando querem combinar as duas, é rinoseptoplastia. Fazia sentido eu fazer, visto que o meu nariz não é muito bonito. No entanto, devo-vos dizer, eu quando era miúda tinha imensos complexos com tudo. Eu achava-me tipo horrível, uma autoestima horrível. E na altura, se calhar se isto fosse há mais anos atrás, eu acharia que fazia sentido fazer as duas. Entretanto, eu já estou em paz com a minha cara. I'm okay with it. E para mim não se justifica, porque eu não me desgosto do meu nariz dessa forma, até a querer pagar balúrdios para pôr um nariz novo e ter que passar pela recuperação horrível que é uma rinoplastia, que é uma recuperação supostamente muito pior do que uma recuperação de uma septo, que é tudo muito, muito superficial, não é? É tudo aqui dentro das narinas e pronto, e acabou. E as rinas são muito mais complexas e pronto, eu conheço algumas pessoas que já fizeram rino, são super satisfeitas, adoraram a cena toda, mas sinceramente não é para mim. Portanto, eu decidi fazer só a septoplastia, que é tudo funcional. Basicamente, o meu nariz supostamente vai ficar igual, se calhar não se vai ver esta curva tão acentuada, se calhar já, pronto, já vai estar direito, mas de resto o aspecto exterior vai estar exatamente igual. E é isto, acho que não tenho muito mais para vos dizer, sinceramente, a cirurgia é amanhã. Vou-vos partilhar o meu feedback todo, vou-vos partilhar todo este processo para se houver alguém desse lado que tem este mesmo problema ou estes mesmos problemas e pondera fazer, mas tem medo. Espero que este vídeo pelo menos sirva para, primeiro, ter uma experiência positiva para vos mostrar. Segundo, para se desse lado alguém que tem a mesma condição, digamos assim, que eu, que ganhem coragem para irem para a frente e façam o mesmo, porque pá, não é agradável nunca, mas é para termos qualidade de vida a longo prazo. Amanhã falamos, mostro-vos quando estiver já à espera no hospital, porque vou ficar imenso tempo à espera até acontecer, e logo vos mostro depois. Portanto, até amanhã. Shit just got real. Sabem quando chegam àquela fase que pensam, como é que eu me meti nisto? Just keeping it real. Vem, meu médico. Cara de graça, a minha. Passaram-se agora. Quantas horas passaram desde a cirurgia? Não sei que horas são. 8 horas. Não passaram tantas. 7 horas. Já estou no meu quartinho. Estou a ver as notícias. Olhem para isto. Isto para sensíveis de sangue não dá. Mas pronto. Eu acho que so far, sinceramente, a pior coisa é mesmo a anestesia. Eu lido muito mal com as anestesias. Fico completamente grogue e mal disposta e não durmo e também não desmaio e também não acordo, estou assim tipo num limbo sinistro durante horas e para mim é o mais desconfortável. Em termos de dores, não tenho propriamente a única sensação que eu tenho. Tipo, olha o tamanho, eu sabia, eu disse-vos que esta era a pior, a esquerda, mas tipo, reparem que está o triplo do tamanho da outra. Claramente eles mexeram mais na esquerda do que na direita. Mas bem, as duas estão inchadas, tenho uma batata no lugar do nariz. Em termos de sensação, não é propriamente dor. Sabem quando vocês estão com aquela sensação que vão espirrar? Tipo, gera uma comichãozinha dentro, que não é ardor nem nada, é tipo uma sensação de aquela cena assim, sabem? Tipo, nem é quente, é meio, pronto, é como se fosse espirrar. É essa sensação constante, mas soft, ok? É muito lidável. Tenho que estar a dormir sentada, né? Está aqui a minha caminha, estou a editar o vídeo para vocês. Na verdade, ainda nem comecei a editar. A intenção é editar eventualmente. Mas pronto, cada vez que me encosto para dormir, escorro montes de sangue. Pronto. E adormeço. Porque estou croco. Agora adormeço. Durante horas eu não conseguia adormecer. Que teria ajudado. Pronto. Fora isso, tudo ok. Tipo, não é doloroso. É mesmo. É assim, há malta que lida muito bem com o acordar de uma anestesia. Se vocês lidarem bem com o acordar de uma anestesia, vai ser tranquilo para vocês. Para mim, o acordar de uma anestesia é sempre tipo terrível. Anyways, acho que agora vou trocar isto. Portanto, até já. Oh, hello. Estou tentando falar muito alto porque já são 10 e tal da noite e já. Pronto, eu estou num quarto sozinha, mas já há muita gente. À volta nos quartos a dormir, então não quero fazer muito barulho, só para vos dar um update, porque eu quero mesmo tipo keeping it real. Lá está, é como eu estava a dizer, eu não vejo muito feedback deste género de operações online e é mesmo difícil. Eu acho que tipo, há muita falta de partilha de todos os detalhes online, sinceramente. As pessoas tipo falam do antes e às vezes falam depois, mas eu gosto de falar também do durante, porque é cringe, mas é necessário, porque eu procurei por isto e não encontrei. Fritei tanto e não encontrei. O processo está igual. Entretanto, já troquei o penso outra vez, já troquei 3 vezes hoje. Estava-me a perguntar isto, minhas amigas, há bocado. E eu acho que não expliquei para a câmera, mas eu, a única coisa com que fiquei, eu não tenho tala. Nesse aspecto é muito mais soft que uma rinoplastia. As únicas coisas que eu tenho é 2 splinters dentro do nariz, que são tipo uns tubinhos de plástico. Parecem uns cilindros de plástico, que é tipo, é uns canos. Basicamente é do formato da nossa narina, lá para dentro. Estão a ver? É tipo como se fossem uns canos, uns tubos de
aquilo não deve ser plástico, deve ser outro material, mas é parecido a plástico, estão enfiados na minha narina esquerda e na minha narina direita. Mas aquilo é aberto no meio, não é fechado, então obviamente o sangue escorre por dentro das paredes, né? Pronto, basicamente eu acho que isto, pelo que eu percebi, é para cicatrizar à volta daquilo, os splinters, pronto. Quando eu tiro isto para trocar, eu literalmente estou com o nariz, entre aspas, normal, aberto. Só com os splinters lá dentro para manter, sei lá, o formato de cicatrização, não sei, não sou médica, é a ideia com que eu fiquei. Pronto, e tenho isto. Isto basicamente é uma gaze toda, uma gaze ou uma compressa toda dobrada, com um bocadinho de fita cola que vai absorvendo o sangue que está a escorrer. É tudo o que eu tenho. Não tenho talas, não tenho tampões, não tenho nada. This is it. O sangue vai escorrendo para aqui. As enfermeiras já me disseram, perguntei, porque já é a terceira vez que eu troquei hoje, já perguntei se era normal trocar tantas vezes e deitar tanto sangue. Ela diz que sim, nos primeiros dias é normal e depois o sangue começa a estancar. Dores, nada. Eles já me vieram dar medicação outra vez. Estou neste momento na fase, eu odeio os catetas. Não sei quanto a vocês, mas eu odeio os catetas. Mas eu continuo sem dores. Tranquilo. Agora que eu sinto que a anestesia já passou praticamente por completo, porque a anestesia demora sempre bastante a sair do nosso corpo, mas vá, já não sinto aquela cena hardcore na cabeça da anestesia e no meu corpo, então tipo, eu já me sinto bastante normal, sabem? Tipo, isto é só chato porque está aqui, mas tipo, honestamente, a sério, que quando estamos com o nariz mega entupido de uma constipação e tapamos, ou às vezes eu até ponho rolinhos de papel em cada narina porque estava a cair bem água, isso acontecia não sei quantas vezes, é exatamente igual a sensação, não tem dor. Eu sinceramente acho que não vou ter muito mais a fazer update aqui, amanhã logo vejo o que é que o médico me diz, quando chegar a casa se calhar digo o que é que ele me disse, mas pá, aqui continua igual, lá está. Vou ver se acabo de editar o vídeo, descansar um bocadinho e amanhã de manhã já deve ter alta. Time to go home, já tive alta, já tive a falar com o médico, o meu pai está a vir-me buscar. Só para vos dar um update, afinal, o lado esquerdo estava meio pior do que o que eu achava, estou a calçar neste preciso momento. Se eu espirrar, eu não quero espirrar, eu não posso espirrar. É a segunda vez hoje que me apetece espirrar e eu tento espirrar para dentro, porque eu não sei até que ponto é que isto não vai ser doloroso espirrar assim. O médico esteve aqui, ele empecava. Teve-me a dizer que efetivamente do lado esquerdo a coisa estava um bocadinho pior do que parecia. Ele disse que até a mexer não tinha noção, mas que para além dos cornetos e do desfio do septo, eu pelos vistos tinha um espigão no osso, tipo, assim, do lado esquerdo, que me bloqueava logo a entrada da narina, que eu... Efetivamente, eu sabia que a narina estava toda bloqueada, mas não tinha noção que era um espigão do osso. E o médico vem dizer que, olha, afinal tive que cortar esse espigão do osso também, porque nem dava, ele disse que nem dava para entrar e mexer. Portanto, sim, por isso é que o lado esquerdo está assim. Se bem que o lado direito hoje também já está intenso, mas sem dúvida que o lado esquerdo está muito pior, que é para vocês, é ao contrário. Este é o lado esquerdo, pronto. Não dormi muito bem, porque isto de dormir elevada vai se manter durante pelo menos mais 5 ou 6 dias. Efetivamente, a dormir elevada, não tenho que estar literalmente sentada, mas a dormir elevada faz com que eu fique um bocado dor de costas, o que torna tudo um bocado desconfortável. Portanto, eu sentia que dormia uma hora, acordava, dormia uma hora, acordava e virava para o outro lado, porque depois acordava com dor de costas. Mas bem, sinto-me muito melhor, tipo, honestamente, tipo, já o facto de não ter dor, está tudo bem. Já troquei este pensinho mais uma vez e vou continuando a trocar, mas ele diz que entre amanhã e domingo, portanto, entre sábado e domingo, hoje é sexta, não é? Sábado e domingo já deve parar o sangramento e depois segunda ele tira-me tudo e ficou ok. É isto. Going home. Estamos no terceiro dia. A noite hoje foi bastante dura, porque não foi em termos de dor. Só vi este barulho, eu estou toda ainda entupida. Foi por isso que a noite hoje foi muito dura, porque eu tinha secreções assim por todo lado. E eu para a garganta. Tenho pelo nariz. Se uma cena doida. Eu estou super inchada. Eu vou tirar, eu já tirei a parte da frente. Aquela gase que eu tenho que ir de ser para a frente para tirar as secreções, porque já não estou a sangrar muito. Agora só me está a sair já secreções. E portanto, por isso é que estou a fazer este barulho todo. Eu estou toda entupida. Toda entupida. Não se assustem, o meu nariz está bem inchado. Está a cair secreções. Vocês claramente conseguem ver aqui. Eu levei 2 pontos, acho eu. 2 ou 3. Eu não vou pôr muito próximo porque isto é nojento. E acho que poderá ser o barulho que me está a sair. Eu estou inchada, mas é só por causa disto. Aqui, vou pôr de gelo, estou no terceiro dia, como vos disse, por causa da quantidade de secreções que eu tenho a sair do nariz e que não consigo propriamente tirar tudo por completo, porque tenho splinters e então acaba por tornar-se tipo impossível tirar tudo e também não posso propriamente assoar, não é? Porque tenho pontos. Deste lado já respiro qualquer coisa, deste lado esqueço nada, mas pronto, agora é ir pôr de gelo e ir controlando as secreções e já só falta 2 dias. Amanhã é o quarto e depois no quinto já tiro os splinters e à partida já fico 100%, já posso depender de maneiras, digamos assim.
Ai, meu Deus, é que eu nem estou a reconhecer na câmera, sabem? Meu nariz está tão inchado, está tipo uma batata. Eu nem estou a reconhecer. Mas bem, é o que é. Dia 4. Estava aqui a comer o meu grego no Oikos e apercebi-me que. Olha como é que está o meu nariz. Eu parece que acabei de sair do. Da Branca de Neve e dos Sete Anões e sou um anão com um nariz gigante. Eu não lavo cabelo há demasiados dias. E nem sequer tenho força para pôr chapéu seco. Portanto, olha, é assim. Quando eu não ponho chapéu seco, é porque algo está mal. Também não consigo rir, o meu lábio não mexe. Mas nem sequer inchou, está só tipo. Rima assim, parece uma cínica. Ou seja, eu digo coisas para o YouTube que eu às vezes já nem só está calada. Não estou a dar muito feedback, mas porque não está a mudar nada muito, ok? Eu ontem deixei de utilizar aquele penso da frente. Claro que está sempre assim meio molhado, mas quer dizer, é normal, eu limpo e está-se bem. Tenho feito muito gelo, já passar no meio dos splitters. Eu não vou aproximar, porque eu sei que há muita gente desse lado que. Até eu, antes de ver esta cirurgia, pode ficar chocado. Eu vou dizer, sinceramente, agora que já estou no quarto dia, amanhã eu vou tirar os splitters, que é a única coisa que falta. Tenho dois splitters, que são dois tubos de silicone, basicamente estão enfiados até. Sabes? Estão presos com dois pontos, um de cada lado. Não é uma sensação muito agradável, pelo que eu já estive a ver na net, estou um bocado a fritar. Entre tirar os splitters e tirar os pontos, acho que eu ganhei a minha escolha. Mas é o que eu tenho que lidar, eu tenho que tirar isto daqui, eu já não aguento mais ter esta cena aqui, estas cenas aqui enfiadas no nariz, vocês não estão a perceber. Ele continua muito inchado, obviamente, e está meio amarelo na ponta, sabem? Que eu acho que isto é do. Pá, é de estar aqui em esforço. Mas pronto, é porque tenho lá uns splinters dentro. Ontem tirei o penso porque eu senti que durante a noite, da segunda para a terceira noite, eu fiquei com tipo estalagmites. Presas no meu nariz, literalmente. Eu tinha tipo secreções assim, secas. Pareciam tipo lágrimas cristalizadas. Portanto, eu passei do extremo molhado e entupido para o extremo seco, ao ponto de eu não conseguir sequer mexer o nariz. Parecia que ia partir. Tipo, é horrível. Sou horrível. Não é doloroso, é muito, muito, muito desconfortável. E imaginem quando vocês acham, ah, pronto, não pode piorar. Pode, mas num sentido completamente diferente. Hoje. Está mais fácil, eu sinto que já estou com tudo muito mais molhado à volta e já me sai pouquíssimo sangue. Agora o que eu sinto é uma extrema pressão para tirar os tubos. Eu acho que vocês conseguem ver ligeiramente. Porque eu acho que, como já está tudo a escorrer e molhado, os tubos já estão a querer descer. Só que, como estão presos com pontos aqui, e é por isso que o meu nariz está a ficar assim, eu sinto uma grande pressão aqui na ponta do nariz, porque é os tubos a quererem descer, mas os pontos a não deixarem e a sustentarem tudo. Acho que hoje, sem dúvida, que já passou o pior. Amanhã, acho que depende da dor que me espera ao tirar os tubos, os splints e os pontos. Supostamente é rápido. E depois dou-vos feedback. Amanhã logo vos conto como é que foi a situação de tirar isto tudo. Linda. Magnífica. Hello! Estamos aqui passado um mês. Eu não sei porque é que eu não fiz. Eu tinha quase a certeza que tinha feito vídeo no dia em que tirei os splints, portanto no dia a seguir, no dia 5. Por isso não fiz, ou pelo menos eu não estou a encontrar. Mas entretanto eu tive também que trocar de telemóvel e eu gravei todos os vídeos com o telemóvel. Estou um bocado aliada. Eu tive de trocar de telefone, por isso é que a corrida também está um bocado diferente. O meu telefone antigo partiu-se, barra estragou-se. Anyways. Isto tudo para dizer que eu não estou a encontrar o vídeo do dia 5 a dizer-vos como é que foi dos splints. Então venho aqui um mês depois, no dia em que estou a pôr este vídeo no YouTube. E para vos dizer que tirar os splints foi easy. Peasy, dica que me deram. Porque tinha uma amiga, que, essa minha amiga tinha uma amiga que tinha feito a mesma cirurgia que eu uma semana antes e ela deu a dica de molhar muito as narinas com soro, com lavagem salgada ou whatever. Molhar muito as narinas de modo a que todas as secreções que estavam secas à volta dos splints estivessem mais molhadas para o tirar os splints ser muito mais fácil. Porque o dela, pelo visto, estava muito seco e custou-lhe um bocadinho a tirar. Ela diz que não doeu, diz que é uma sensação só desagradável e muito rápida, mas eu não queria passar por isso. Então, o que é que eu fiz? Eu no fim do dia 4 e no início do dia 5, mesmo antes de tirar os splints, eu tive sempre a mandar soro lá para dentro. Ou seja, mandei para dentro do tubo, mandei à volta do tubo, fazia assim com o nariz, para tipo aquilo tudo ficar tipo pegajosinho. E mesmo antes de entrar para o consultório para eu me tirar, voltei a molhar, eu estava toda a escorrer. E disse-lhe, doutor, isto está tudo molhado, porque tipo, eu estou com medo e não sei o que. Ele, não, isto já está mega molhado. E eu senti efetivamente que ele estava um bocado a deslizar já. E então, pá, foi muito rápido. Ele cortou-me os pontos, fez-me tipo assim, tuque, tuque. Foi tipo um beliscãozinho mínimo, rapidíssimo. Não doloroso, só tipo, fez confusão. E ele depois puxou. E como aquilo estava super molhado, não doeu de todo, não custou nada, nem sequer foi uma sensação estranha. Foi só alívio puro. Logo a seguir ele tirar-me os splints, claro que os splints vêm cheios de sangue, secreções secas, secreções molhadas, tudo, mas aquilo sai muito bem. O corpo às tantas quer mesmo que aquilo saia, sabem? Pelo menos foi o que eu senti com o meu corpo
E foi um grande alívio. Depois ele pediu-me para eu deitar tudo cá para fora, ou seja, todas as expressões que eu tinha, tipo a suar-me, entre aspas, mas sem fazer força no nariz. Ele limpou e disse: respire. E quando eu respirei, foi tipo: uou! Só pelo nariz, como é óbvio, né? Não foi como agora que eu respirei pela boca. Até frio dentro das narinas eu senti, que é uma coisa que eu nunca tinha sentido, e foi, epá, foi uma sensação incrível. Acreditem, eu tipo, logo a seguir a ter saído dessa consulta final, não é? Eu disse logo tipo: worth it. Não foi agradável toda essa experiência, como perceberam agora neste vídeo. Não é de todo agradável, também não é de todo dolorosa, é assim muito chato. Claro, é um bocadinho mais fácil com uma rinoplastia, como é óbvio, não tenho talas, não fiquei negra, ou pronto, não há essas coisas todas e obviamente é muito mais rápido, porque uma rino, claro que a pessoa fica negra e com talas e com cenas durante tipo 2, 3 semanas, e eu no meu caso foi, pá, foram 5 dias. Eu após 5 dias estava com o nariz como estou agora, tipo, normal. Aparentemente está igual. Continuo com ele assim, não é? Com este alto que eu tinha, sempre tive, mas está mais centrado e está menos, obviamente está com um ar menos torto e se olharem de frente está tipo, está reto, pronto, ele deitou-me o septo, pá, mas respiro, sabem? Tipo, não tenho, ou seja, não sinto bloqueio nenhum a não ser tipo, tenho que me ir a suar, é o que eu sinto, literalmente, só. Vale muito a pena, pá, devo-vos dizer, uma curiosidadezinha, já voltei a treinar, agora passou um mês, não é? Já voltei a treinar e tenho, eu durmo sempre, aos anos, durmo sempre com um smartwatch e eu tenho sempre tipo um score de sono e desde que eu comecei a respirar normal, vá, tipo, a partir do dia 5 para a frente. Porque depois do dia 5 até tipo até 3 meses, que é o que me está a acontecer agora, o nariz vai fazendo crostas e elas vão tipo saindo. Eu literalmente do dia 5 até agora o que eu faço é pôr um produto que é o Wet Gel, que é um gel à base de ácido hialurónico e hidratante, meto dentro do nariz, espalho assim nas narinas e aquilo ajuda a hidratar. Mas o nariz vai, tipo, vai se regenerando sozinho, vai fazendo crostas, vão saindo, vai fazendo crostas, vão saindo, mas já está a funcionar. E portanto o que eu senti desde o dia 5 até agora é que, primeiro, obviamente respiro de uma maneira completamente diferente e sente-se, sabem? As outras pessoas às vezes não percebem, mas eu sinto. Tenho dormido muito melhor, eu já dormia super bem. Mas eu tenho feito, mesmo quando faço noites de sono muito curtas, o meu score de sono é sempre tipo de 80 para cima, que é ótimo. E o meu primeiro treino de volta, que foi tipo a semana passada, agora vou fazer o segundo treino, porque não pude treinar logo por razões tipo de cicatrização, ele só me deu alta para treinar agora que fez tipo um mês. O meu primeiro treino foi tipo, bem tranquilo, respirei muito bem, não fiquei tipo. Não fiquei, digamos que. Sei lá, não fiquei ofegante, não fiquei nada, tipo, não sei, estava a controlar bem a minha respiração, nariz, boca, tudo, sabem? Não estava a sobrecarregar a boca e depois ficar ofegante e com dor de burro e tudo. Então, olha, no geral, tipo, eu aconselho vivamente. Acho que se devem preparar para 5 dias muito chatos. Eu, para mim, e para mim, sinceramente, o pior é o segundo e o terceiro dia. E cada dia tem a sua coisa chata e são todos diferentes. Para mim, o pior do primeiro é, obviamente, o recuperar da anestesia. É tipo aquela sensação muito grogue. O segundo dia é o pior para mim, que é quando começa a vir o sangue, que já lá está todo, não é? Mas começa a vir o sangue com secreções, com nhanha, com tudo. E está a querer sair, mas o nariz ainda está tapado, então sai pelo nariz. Tem que trocar o penso 1000 vezes, sai pela boca, entopa a garganta. E então aí é tipo, é um bocado agoniante. Terceiro dia começa tudo a secar, é desconfortável, mas já não é agoniante, é só desconfortável porque está tudo muito azedo e parece que vai tudo partir. Quarto dia já é tipo, já é só o desespero para tirar os splints e os pontos, já está mais ou menos a funcionar o nariz, já não tem o penso, mas ainda tem aquilo tudo muito inchado e negro, não é negro, mas vá, amarelo no meu caso, e ainda estou no gelo, ainda naquela fase. Quinto dia é tirar os splints, molhem muito o nariz antes de irem tirar os splints e não vão sentir bola. E depois é tipo alívio, daí para a frente. Portanto, já, é isto. Recomendo muito. Fazia outra vez. Espero não ter que fazer, porque é tipo. É muito chato. E acho que acima de tudo para mim foi muito chato, porque eu não estava a conseguir. Obviamente não se consegue comer nada, tipo, só se consegue comer coisas líquidas e coisas frias. E não se consegue dormir muito bem, porque temos de estar sentados, porque por causa do sangramento não podemos estar tipo deitados, temos de estar em ângulo pelo menos 90 graus a dormir. Então, obviamente, tudo isso causa muito desconforto e muita saturação. Mas é uma grande fome, é um grande sono, é um grande desconforto. Não temos dores, mas estamos já fartos de tudo. Mas pronto, são 5 dias, you guys. Acho que acima de tudo é preparar-se mentalmente para tipo uma cena muito chata, mas não dolorosa. E é este o meu feedback. Espero que tenham gostado. Quer dizer, espero que tenham gostado do vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Não é muito bom para finalizar um vídeo destes, mas pronto. Espero pelo menos tenha sido útil, que vos tenha ajudado a tomar a decisão se estavam a ponderar a fazer. E é isto. É tudo que eu posso partilhar em relação a esta cirurgia. Estou muito satisfeita. O meu nariz está igual. Não é bonito, mas também é feio. Mas funciona, que é o mais importante. E é isto. Um beijo.